tentar fazer uma voltinha de teste. Liberou o qualify já? Posso alinhar? Espera só um minutinho que vai estar o interno comercial da FUTEC. Coitado do meu carrinho, está super quente. Ele não está acostumado a 3 voltas seguidas com essa junta queimada. Bom, mas as voltas não foi boa não, nenhuma das 3. Primeiro eu abortei porque tipo, tirei a roda da pista. Segunda foi uma porcaria, só continuei. No meio da curva eu falei, vou parar. Eu falei, não, vou continuar, porque se eu errar a terceira, pelo menos eu tenho uma nota, né? Aí agora não foi como eu queria, não mesmo.
Quer chuchu? Três volta merda. Porra, boss. Quanto deu de ponto? 9,5. 9,5? Ah, tá bom. O Luquinhas tá dominando. Hã? O Luquinhas tá top 1. Quanto que ele tirou? Não sei, mas todo mundo falou que ele tá top 1. Animal, o moleque toca pra caralho. Ele deu uma volta, ele deve ter dado uma volta certeira. A segunda foi bem bosta. Não, a terceira, a primeira, não vi. Passou, tirou uma roda pra fora e abortei. Chegou a chuva. Infelizmente, a chuva chegou. Não convidada a chuva, marcou presença. O que que acontece agora com essa chuva entrando em pista? É, meus amigos, esse campeonato acabou numa maneira onde a gente nunca esperava que fosse acabar. Vamos lá, fazer umas atualizações rápidas para vocês. Acabou caindo uma tempestade, para quem acompanha a live do Super Drift viu. Pra quem me acompanhou no Instagram viu, essa tempestade fez com que a organização pausasse a corrida até que parasse, né? Porque é perigoso, trovão, raio, chuva forte, e essa pista de Piracicaba tem VHT na reta, então iria impedir da gente poder fazer a batalha nesse traçado. Então o que aconteceu foi que as voltas da classificatória, né? A maior pontuação foi a decisão final. Então eu acabei finalizando essa etapa em terceiro colocado. Peterson Lima em primeiro colocado. Bora? E o Luquinhas em segundo. Pegar o molhadinho no VHT. Você é doido? Imagina eu pego o molhadinho no VHT e tô no carro do Peterson. Foi bem cauteloso.
Olha o estado do bagulho. Eu joguei, aí eu comecei. Meu Deus, ele vai matar eu. Então tá bom, parabéns. Aê! Essa balula fica pelos gêmeos que a gente criou nessa temporada. Tá dentro, tá valendo. É, meus amigos, fim da temporada 2022 da Super Yacht Brasil. Meses trabalhando, quebras, acertos, erro, sorte. Cara, aconteceu de tudo nessa temporada, foi uma grande novidade para todo mundo, para mim. Não o fato do título, o título a gente vem trabalhando o ano inteiro para chegar, para quando chegasse nesse dia, né, na quinta etapa da SDB, a gente garantisse a primeira colocação, mas a gente não contava com quebra, a gente não contava com rodar numa batalha que era só fazer o nosso trabalho papai e mamãe ali para conseguir ganhar. E foi uma experiência incrível esse ano aqui na SDB. Nível de pilotos, muitos pilotos acabaram aparecendo novos no campeonato, acabaram mostrando o seu talento e o nível do campeonato subiu muito com isso. E, cara, sem palavras a toda a organização, parabéns. A minha equipe, parabéns. Meus patrocinadores, muito obrigado por acreditar no nosso trabalho. E é isso, minha gente. É isso, feliz demais. A taça tá ali de primeiro colocado, vamos levá-la para casa e deixar ela bem posicionada junto com os outros. Então, se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e acompanhe nossos patrocinadores aqui no link abaixo da descrição, fechou? Grande abraço, valeu, tamo junto! Filho.